Cheiros e fumaça. Barry, seu filho da puta! Foi mal, mano! Me desculpa. Me desculpa mesmo. Mendes, já era. Ele não tá ouvindo. Você não era bichinha, não, Barry. Não tinha cara mais macho que você, mano. Me desculpa, Barry. Me desculpa. Got another dry, sun-filled week coming your way, Night City. But soak in that sun while you can. There's a cold front coming in. Prepare for cooler conditions as we head into the weekend. Tava pensando em trocar uns cromos. Tem algum brinquedo aí? Dá uma olhada. Thank you.
Oi, Juri. Como tu tá? Tá merda. Mas me liguei numa coisa. Então no que tu pensou? No ponto das mortes, o bar da Alice costumava ser um bordel. Os garras de tigre mataram uma menina. Daí as pessoas sujaram as mãos e... É nossa agora. A Claudius poderia passar pela mesma transformação. Conheço a história. As coisas não correram tão bem assim. Não disse que correram e não disse que correriam. Mas a Evelyn pensou que a Claudius ficaria salva. E não acabou muito bem pra ela. Vê, eu não posso ficar parada e deixar as coisas como estão. Pensou nisso tudo direito, Juri? Com calma? Não pensei em nada, na verdade. Tudo o que eu sei é que as Mox não resolveram a vida sentadas na porra da cadeira sem fazer nada. Fez as Mox aceitarem assumir a Clouds? Não, tô tentando chegar em você. Sei de alguém na Clouds que cola com a gente. Tu vai ajudar? Não dá. Não agora. Ainda tem muita coisa rolando por enquanto. Entendi, Vi. Tudo bem, não vou mentir. Isso vai demorar bastante tempo. Mas quando tu estiver livre, me dá um alô, beleza? Vê, que bom que você tá aqui. Que aconteceu? Diz aí. Os Espectro levaram o Saul. Os Jakku saíram por aí com uma patrulhinha e não voltaram mais. Eram os Espectros mesmo? Eu andei observando o acampamento deles. Eles têm prisioneiro lá e um deles é importante. Temos que libertar o Saul. Não sei explicar, mas sabia que podia contar com tu. Sempre, Panam. A gente é Tchum, não precisa nem pensar duas vezes. Você toma cuidado, senão eu acredito. Aí você não se livra mais de mim. Eu dou conta, problema não. Sei da sua boa vontade, mas você não recusaria um dos melhores fuzil de precisão da Costa Oeste. O grade da Tectrônica. Você já viu ele trabalhando. Vai ser ele a gratidão dos Decaldo. Ah, maneiro. Com um trabuco maneiro desse na mão, tiro vira bomba. Vamos, o Mitch vai lhe falar dos detalhes. Bom, eu vou, tá? Panam e Vê. O que tá rolando? Ele? Depois do que aconteceu com o Scorpion, ele aparece aqui? Deve te estar atrás do Saul. Deixa pra lá. Ô, Panam, é sério mesmo? Você tá querendo fazer isso mesmo? Alguém tem que fazer. Falta é parafuso nessa sua cabeça, viu? Alguém tem que fazer.
Cadê o Mitch? Era pra ele me encontrar aqui. Ele vai estar aqui já, já. Ninguém falou de buscar ajuda externa. Nós vai precisar de toda ajuda que puder. Algum problema? Só que se estamos olhando por fora, o lado de dentro deve de estar uma zona. Por isso que nós vai na surdina. Qualquer confronto ia ser suicídio. O Mitch já tá preparando o reconhecimento. Vê, você vai de fininho nos espectros e eu fico com meu fuzil pronto. Opa, peraí. Vamos só nós dois mesmo? E esse pessoal todo aí? Olha em volta! Os últimos ataques mataram quase metade do grupo! Nosso suprimento tá preso fora do reino. E nosso equipamento... nem se fala. Nós tá num mar de merda que dá gosto. Não sei se nós vai achar de mão beijada uma boia pra não afundar de vez. Nós tá fazendo o que o Saul ia querer. Esperar juntar nossas forças. Olá, Omid. E aí, Vê? Mandei um drone voar em cima dos espectros. Nós tá de olho vivo neles. Quer dar uma bisoiada? Bora ver o que tem aqui. Os espectros não veem ele, não. Camuflagem. Mas isso chupa a bateria igual suquinho. Então anda logo. Eles fincaram o pé numa usina de cimento abandonada com equipamento pesado. O melhor nome pra ele seria Gafanhotada. Eles vão voando por aí, tira tudo que o lugar tem e vai embora. Mas dessa vez... Tá vendo o muro? Eles botaram uns equipamentos de segurança meio véi. Pelo jeito, estão querendo ficar mais tempo. Por que que será, hein? Ninguém tá sabendo, mas eu acho que um dos motivos é o Saul. Se ele ainda tá lá, vamos achar um jeito de entrar. Aquela vigia deve estar ligada com o resto do acampamento. É a nossa entrada? Talvez, mas também deve ter umas brechas no muro. Uns lugares pouco vigiados. Tá vendo as marcas de pneu? Marca de pneu. Estavam transportando carga pesada. Deve ser equipamento. Ou então o Saul não é o único prisioneiro deles. As marcas vão até o caminhão. Consegue escanear? Deve ser onde estão prendendo o Saul. Ali, o prédio principal. O Saul deve estar lá dentro. Vai ser dureza. Tipo procurar um diamante numa tempestade de granizo. Se já não desmancharam tudo aqui pra pegar peça, deve dar pra acessar a rede de câmera. É só achar a sala de controle. Vai da garagem até a estrutura principal. Bom, agora já sabemos o que nos espera. Tá tudo limpo? É, vamos resgatar o Saul. Perfeito. Mitch, tudo pronto com o furgão? Eu fiz o que pude.
Dá uma volta. Gostei de ver. É, eu dei uma improvisada, sabe? Bom, vai ter que dar certo, né? Espera aí, Cadim. Tem mais uma coisa. Se você achar que Saul ainda tá vivo, vai precisar disso aqui, ó. Superjet alterado, dose cavalar. Vai dar aquele gás no coração do cabra. Assim espero. Não daria pra carregar ele nas costas. Então, todo mundo pronto? Vê, você vem comigo? Ah, claro, eu vou com você. Tá, então você dirige. Quer que eu dirija? Eu vou ter que ajustar a minha mira aqui. Ô, coração, não sei não. Aí sim, tem até rádio no bicho. Podemos dar uma volta, se você quiser. De raptarem ele. Se fosse outro, mas o Saul... Tu mesma disse que ele não tá em forma como antes. É, mas... Passou um monte de civil pela fronteira no meio do bombardeio. Sequestrou o tanque da Petrochem, abria as válvulas, botava um monte de máquina pra fumegar no deserto adentro e dava um show pros garotos. Esse é o Saul de antes. Todos têm seus ídolos. Eu sei, mas é que... Tempestade do capeta! Que merda, hein? Ah, é merda pra mais de metro. Vamos fazer tudo rapidinho. Tá, vamos passar o plano de novo. Você entra no... Temos que esconder o carro. Para do lado do rochedo. Tá, saindo. Vou me empoleirar num lugar e ficar de olho. Então você se cuida lá embaixo.